vir jogar. What the fuck, mano? What the fuck? What? What, mano? Por quê, mano? 200 paus assim? Grand Drop doou 200 euros. What the fuck? What? Não estou a acreditar, mano. O quê, mano? Muito obrigado, grande RP. O que é isto, mano? 200 paus! Are you crazy, man? Thank you very much! Pessoal, toda a gente a dizer thank you no chat. Thank you, toda a gente, malta. Na ganda rei, mano.